é dado uma matriz de ordem 3 e os elementos A e B desta matriz são números reais. Ele também diz que a soma dos elementos em cada linha é sempre o mesmo valor. E ele então pede para que se calcule o determinante da matriz A. Usando a informação que ele diz que a soma dos elementos de cada linha é sempre o mesmo valor, vamos fazer então a soma dos elementos da linha 1, 1 mais A mais 1, é igual à soma dos elementos da linha 2. Somei os elementos da linha 1, somei os elementos da linha 2. Simplifico aqui. Simplifico aqui. E concluo que o B é igual a 1. Agora eu vou fazer, então, a soma dos elementos da linha 2, que é igual à soma dos elementos da linha 3. B mais 1 mais A é igual a 2 mais B mais 2. Como eu sei que o valor de B é igual a 1, eu vou apenas substituir. Eu vou ter 1 mais 1, 2. Corto 2 com 2, obtenho então que A é igual a 3. Tendo o valor de B igual a 1, e o valor de A igual a 3, eu posso reescrever a minha matriz A. A minha matriz A será igual a 1, 3, 1. 1, 1, 3. 2, 1 e 2. Essa é a minha matriz. Para calcular a matriz de ordem 3, calcular o determinante desta matriz, nós iremos utilizar a regra de Sarrows. Copiamos os elementos da primeira linha, coluna, segunda coluna e terceira coluna. Vamos repetir a primeira coluna. Vamos repetir a segunda coluna. E aí nós pegamos os elementos da diagonal principal, pegamos os elementos da diagonal secundária e fazemos a multiplicação. 1 vezes 1 vezes 2, mais 2. 3 vezes 3, 9 vezes 2, 18 mais 18. 1 vezes 1 vezes 1, mais 1. A diagonal secundária, ao multiplicarmos, nós trocamos o sinal. 1 vezes 1 vezes 2, 2. Troca sinal, menos 2. 1 vezes 3 vezes 1, 3. Troca o sinal, menos 3. 3 vezes 1 vezes 2, 6. Troca o sinal, menos 6. Juntando esses valores, nós obtemos então o determinante. Menos 2 mais 2 corta. 18 mais 1, 19. 19 menos 6, 13. 13 menos 3, 10. Este daqui então é o determinante da matriz A. Alternativa D, a resposta correta para o exercício.